am sat here thinking of you once again. Songs in my head now, they all make sense. Counting down the days to call you mine, mine. In the end, I know that we will be just fine, just fine. What I found in you, I know it's hard to find. You're my world, my everything. You are my life. You vocês. No vídeo de hoje vocês vão acompanhar aqui a minha rotina de hoje. Eu espero que vocês gostem, que o vídeo anime e motive vocês sempre, tá, meu povo? Mas eu já vou pedir logo o seu like, que é muito importante pra gente, pra poder o YouTube divulgar mais esse vídeo pra mais pessoas, né? E aí se inscreve também se você gostar desse tipo de vídeo e ativa o sininho das notificações, tá? Que assim o YouTube te avisa sempre que tiver um vídeo novo. Então bora lá, meu povo. Ó, vocês viram que eu já passei aqui um óleo no meu cabelo, né? Passei azeite mesmo, extra virgem, né? Azeite de oliva, né? Gosto, dá muito certo no meu cabelo. Muito, muito, muito certo mesmo. Posso dizer que é o óleo que eu mais gosto. Já testei o óleo de coco, não gostei. O de risco piorou, né? É horrível aquele óleo pra aplicar. Mas eu não testei muito, não. Mas azeite dá muito certo, muito certo. Eu adoro fazer humectação, porque o cabelo nosso dá muito resultado, muito resultado. Os frizz diminuem, o cabelo fica super hidratado. É ótimo, né, meu povo? E aí, falando nisso, gente, cabelo hidratado, depois que eu comecei a usar aqueles creme que eu mostrei alguns vídeos atrás pra vocês, da Pantene e o da Dove, nossa, meu cabelo virou outro. Ficou muito, muito hidratado, muito macio, soltinho, sabe? Nossa senhora, impressionei, viu? Deu muito resultado. Ainda bem, né? Tão bom quando compra as coisas que dá certo, né, de cabelo. Então é isso, meu povo. Hoje vai ser várias coisinhas aleatórias. Ontem eu lavei banheiro, tirei o pó das coisas. Aí eu só aspirei mesmo a casa, porque já tinha feito faxina na outra semana, né? Então o chão ainda tá bem limpinho. Aí eu vou só mantendo mesmo. Mesmo que seja segunda-feira dia de faxinar, eu não faço faxina assim. Vocês sabem que eu tô fazendo agora assim, cada dia eu faço um pouco, né? Não tô fazendo esse exagero não. Às vezes só quando é o chão que não tem jeito. Aquele dia que eu tava tirando a telinha de aranha, não tem jeito, né? Tem que limpar tudo de uma vez. Aí ontem eu aspirei a casa toda, como eu disse, tirei o pó de tudo, né, organizei. E aí a gente tirou a roupa de cama ontem, só que aí eu tava terminando de lavar as roupas de casa mesmo, que eu lavo na sexta-feira, né. Mas eu dei uma enrolada danada e não consegui lavar tudo, aí ontem eu tava terminando, né? Agora eu terminei, né, de lavar as roupas de casa. Aí eu falei, ah, vem, vou nem tirar essa roupa de cama não, pra não ficar ali aquela montoeira, né. Aí eu vou tirar hoje, na verdade tirei já, né, vou só colocar pra lavar. Vocês vão me acompanhando, tá, meu povo? Então, bora lá. É isso, meu povo. Voltando de roupa aqui que tem pra lavar. Vou separar aqui, né? Que já dá pra lavar tudo. Vou pra lavar logo. Que eu tirei roupa de cama. Coloquei uma outra limpinha. Simplesinha, mas bem prática. Que eu tô amando, assim. Né, meu povo? Então, é isso. Aqui já tá tudo ok. Mas eu tirei o pozinho, como eu disse, né? E aspirei também o chão. Hoje talvez eu passe um mopzinho nela mais tarde, mas não tá suja assim, não. Onde já foi? Não, foi pela manhã que eu passei o aspirador. Acho que hoje eu vou passar um mopzinho mais tarde. Bora lá colocar essa roupa pra lavar logo, né, meu povo? Enquanto a gente vai fazendo as outras coisas, a roupinha vão lavando, né? And I'm burned by the morning light. I make the
lipstick more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Meu povo, a roupinha aqui já tá lavando. Roupas brancas, né? Eu até coloquei roupa demais. Eu gosto de roupas brancas, deixar assim pouca roupa pra ela bater, ter bastante espaço pra bater, sabe? Mas tá bom. Aí eu coloquei o tira-mancha. Eu tô usando esse aqui, ó. Cadê? Ah, não, tá aqui fora. Tô usando esse aqui, ó, que eu mostrei até nas compras, no vídeo passado, né? Gosto bastante. Sempre gosto de usar um tira-mancha, meu povo. Sempre, sempre. Sim, roupas brancas, né?
faz muita diferença. E aqui eu coloquei um meu paninho de sugar mão de molho, né? Coloquei na água quente. E aquela misturinha de tira-mancha, sabe? Que é o... Como é que chama, gente? Ah, é um sabão de coco. É o Vanish. E sabão Lux, branco, né? Misturo, ralo tudo, deixo ele pronto, né? Eu sempre gosto, assim, de colocar água quente, sabe? Porque ele dissolve bastante, eu acho melhor. Porque, às vezes, quando não dissolvo, eu acho que dá, às vezes, roupa branca, dá uma manchadinha, sabe? Umas manchinhas amarelas, eu acho, né? Eu tô até pensando em dissolver aquele lá todo, pra deixar, tipo, ele líquido, sabe? Jogar água quente nele, deixar dissolver e guardar ele líquido, fazer ele, tipo, líquido. Tô pensando bastante em fazer isso, eu acho melhor. Acho que eu vou até fazer mesmo. Eu vou deixar ele aqui de molho. Eu acabei até de lavar meu paninho de pia. Tinha feito esse mesmo processinho aqui. Que, nossa, fica muito, muito, muito limpinho. Aí eu vou deixar aqui, quando a água esfriar, eu venho e lavo ele, tá? Aí, meu povo, aqui a cozinha já tá em ordem. Deixa eu mostrar uma coisa pra você que não deu certo. Lembra que eu tinha colocado isso aqui ali na lava-louça? Ai, gente, não deu certo. Testei aí em 5 dias. Em questão de limpar, é uma belezura. Limpa mesmo, limpa. Agora que eu tirei da lava-louça, só essas 3 aqui ficou... Não lavou direito, ó. Lá em cima, né? Naquele potinho de cima. Quando é aqui, fica tudo muito limpinho. Porque isso aqui... Eu tava usando ele aqui, né? Ó. Então, ele limpa. Limpa muito bem, sabe? Quando fica aqui embaixo, eu acho que limpa muito bem. Melhor do que aqui em cima, nesse cestinho aqui, sabe? Com certeza limpa melhor. Aquelas 3 que eu falei que não limpou, que tava aqui em cima. Ontem à noite eu coloquei esse, por quê? Qual foi o problema aqui? Uma coisa que eu não prestei atenção. Por causa desses benditos furinhos aqui. Lembra que eu falei pra vocês que tava algumas colheres caem? E aí tava me irritando bastante, porque caía. Toda vez que eu ia puxar isso aqui, travava, sabe? Porque ela ficava ali embaixo, ó. Deixa eu ver se clarear aqui. Ah, ela ficava ali embaixo, na hora que eu puxava, travava. Tava me irritando aquilo. Você tinha que colocar com cuidado pra colher não cair. Porque se você colocar ela assim, ela cai, né? Nessas frestinhas. Então, não tava dando certo, não. Eu quero um trem que eu só enfio assim, pronto. Eu fico tranquila. Então, eu vou pesquisar mais. Ou eu vou ver como é que eu faço pra me rejeitar isso aqui. Que é bem mais complicado, né? Pra não cair. Ou então, eu vou ver se eu acho outro cestinho, assim, de lava-louça mesmo, sabe? Eu vou ver um aí da Brastemp. Já tinha olhado um tempo atrás, mas achei muito caro. E aí, esse aqui foi baratinho, né? Mas esse aqui eu vou usar. Acho que vou deixar até pra Isabela colocar colher... Ô, colher. Caneta, lápis, sabe? Lá na mesinha dela. Aí é que eu já guardei tudo, né? Como vocês viram. Guardei as louças tudo, que já tá só num jeito de fazer o almoço. Feijãozinho, coloquei um feijãozinho pra cozinhar também. Já terminou, já vou tirar, porque eu vou precisar da panela pra mim... Fazer essa carninha aqui que é de panela. Tá, meu povo? Mas aqui na cozinha tá em ordem. Aqui tem uma menininha. Tá querendo falar com a mamãe, é? É. Queria mostrar. Só um instantinho, tá, meu amor? Aí aqui, gente, já organizei. Eu sempre dou prioridade pela manhã. Organizar, colocar tudo no lugar. Tirar as coisas que tá fora de lugar, né? E organizar. Porque o chão é tranquilo. Dá pra você limpar à tarde. Como ele tá limpinho, né? Aí se tiver mais tempo, eu vou e aspiro logo. Ou passo o mop. Aqui na sala também tá bem limpinha, não precisa nem tirar pó nem nada, que eu tirei ontem. Que tá, só coloquei as coisas no lugar mesmo, na bijanela, né, pra entrar um arzinho. Aqui pros quartos também, só tem um quartinho que tá bagunçado. Que é a moça que arruma o quarto dela, né. Olha isso aqui, a bagaceira que tá por aqui, meu povo. Realidade, só que eu não arrumo, gente, ela já é mocinha, ela arruma o quartinho dela. Isso aqui tá bagunçado desde ontem de tarde. Eu só fechei o quarto e falei, ó, vou deixar que amanhã ela vai arrumar. Porque eu não arrumo, tem que ter responsabilidade, né? E ela vai arrumar. Ela arruma rapidinho o quarto, quando ela quer, né? Aí, mas pra cá tá tudo tranquilo. Tudo arrumadinho. Isso aqui é roupinha que eu já quero passar logo, pra não juntar, né? E aqui meu quarto também, ó. Ah, vocês já viram, né? É que isso aqui é a próxima remessa. Olha, a folga dessa pessoa. Gente de Deus. Meu banheirinho também, já fiz a manutenção dele, que eu lavei ontem, né? Vassoura tá até lá ainda, que eu deixei secar, ainda não peguei. Coloquei toalhinhas limpinhas, que eu acabei de recolher, né? Essa toalhinha também, que eu não tirei ontem. Mas tá tudo em ordem por aqui, meu povo. Como eu disse, né? Sempre priorizo colocar a casa em ordem. Tá arrumando o quartinho, princesa? Tô. Danadinha. Agora eu venho pra falar com você. Então é isso, meu povo.
Agora eu vou começar meu almoço, né? Meu povo, olha só a cor desse feijão. Gente de Deus, que não precisei nem colocar colorau dessa vez. Olha que feijão maravilhoso. Coloquei uma beterrabinha pra cozinhar aqui junto, né? Que eu sempre coloco. Gente de Deus. Vou pegar um pratinho aqui. Mas é muito vermelhinho, né? Sempre esse aqui lindo. Esse aqui não precisa colocar o colorau, não. Esse aqui é o feijão paraíso. Aquele camil. Eu sempre preciso. O namorado sempre preciso colocar, que é muito branquelo. Esse aqui não, ó. Que maravilha. Agora já temperar esse feijãozinho fresquinho, hein, meu povo? Que delícia. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. Meu povo, o almocinho aqui já tá prontinho. Cortei a beterraba, um tomatezinho. A carninha também tá aqui, ó. Ai, que delícia. Meu Deus. Amo carne de panela, gente. Nossa senhora. Aí não coloquei nenhuma verdurinha, não, porque já tô bem atrasada. Eu já tô com bastante fome. Eu tive que cozinhar o feijão e esperar pra depois pôr a carne, né? Então eu vou comer assim mesmo. Mas também tá uma delícia. Aí joguei uma cebolinha cortada e um cheirinho verde. O arrozinho aqui eu só esquentei, sobrou bastante arroz de ontem à noite. E o feijãozinho aqui também, gente. Esse feijão é muito, muito escuro, né? Nossa, olha. Diferente, bem marrom, né? Que delícia. Fresquinho, bem grosso, do jeito que eu gosto. Delícia, meu povo. Agora a gente vai almoçar. There's not much to do when all I can. Is thinking about you, not doing well. Meu povo, o vídeo de hoje foi esse. Nós já vamos almoçar aqui, mas já vou encerrar esse vídeo com vocês, que eu não quero que fique um vídeo muito grande. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar hoje na rotina de hoje. Foi bem tranquila, né, meu povo? Só fazendo as coisinhas básicas. Eu ainda vou ver se eu passo aquelas roupinhas que eu mostrei pra vocês agora à tarde, depois do almoço, né? Mas espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa seu like aí, se inscreve também no canal se você gostar desse tipo de vídeo. Vou ficar muito feliz em ter você aqui comigo. Estamos rumos a 4 mil inscritos. Ai, que ansiedade, meu povo. Compartilha esse vídeo, meu povo. Vamos chegar nesses 4 mil, estamos bem pertinho. Então é isso, um beijo, fica todos com Deus.